imensa alegria, né, pelo primeiro encontro de bandas em Coimbra. É muita satisfação para nós. Quero agradecer a todas as bandas, a todas as prefeituras que aqui, né, estão participando, ao departamento do RDLEI, que lutou muito para isso acontecer, todos os participantes, as autoridades aqui presentes. É uma honra imensa para o município de Coimbra estar realizando esse encontro. Gente, não vou prolongar muito. Os maiores jogos realizados no estado. Fico muito feliz com o município de Coimbra. Ele foi medalhista, 3 medalhas de ouro, 2 de prata, 1 de bronze. Não é fácil fazer isso. Promover um evento como esse requer muita dedicação, muito esforço. E às vezes ninguém consegue enxergar, né, o trabalho que isso dá. E também o custo. O custo disso, de cada um, os nossos... ...os prefeitos, porque sem o apoio deles a gente não conseguiria fazer esse evento. Ao Ederley, e eu vou pedir ao Ederley licença, cadê a Carol? Para agradecer essa figura, gente, porque isso tudo está acontecendo graças ao empenho dela. Né? Então, assim, a Carol desde o início correu atrás de tudo, né, de fazer o contato com as bandas, iniciar as inscrições, e isso tudo aqui só está acontecendo também graças ao esforço dela. Obrigada, viu, Carol?
Música.